Posso? Senhor, senhor presidente, senhoras senadoras, senhores senadores, senhor Ayrton Soligo, seja bem-vindo ao Congresso Nacional, ao Senado especificamente. Senhor Soligo, eu queria começar perguntando a Vossa Senhoria quando Vossa Senhoria iniciou a sua participação no Ministério da Saúde nesse período de informalidade. Quando foi isso? Primeiro, de dizer de que eu não iniciei nenhuma atividade de forma informal. A AGU reconhece o eventual colaborador, aliás, o eventual colaborador eventual, já reconhecido isso. Sim, quando foi a data que Vossa Senhoria começou? Exatamente. Eu creio que acho que foi nessa atividade lá para o dia, nessa primeira relação de observação, no dia, final de abril. Exato. No dia 29 de abril, Vossa Participei Senhoria... de uma reunião que o senhor estava com os senhores senadores, acompanhando pelo CONASENS. Me lembro exatamente. Perfeitamente, 29 de abril. Com o ministro Taishi, né? E foi durante quanto tempo que o senhor ficou até ser nomeado? O senhor foi nomeado em junho, né? Então, foi maio, aproximadamente maio e junho, pouco mais de um mês aí. Nesse momento, senador, eu expliquei na primeira fala que eu retorno e da primeiro momento em Manaus para o dia 7, e eu sou convidado no dia 12 de maio para ser assessor do Taishi. E quando o senhor fala de 29, eu me lembro como se fosse hoje. Foi uma reunião longa, eu fiquei apenas observando e o senhor estava lá. E eu ainda disse para o ministro Taishi, ele é ex-ministro, é importante o senhor buscar essa colaboração. E aí ele me convidou dia 12 de maio. Tá bem. E dia 15 ele saiu. Para mim está claro. Então houve esse intervalo entre 29 de abril e o mês de junho. A segunda coisa que eu gostaria de perguntar à Vossa Senhoria, nesse período, não é? Vossa Senhoria utilizou, por exemplo, aviões da FAB para algum tipo de atividade? Vossa Senhoria teve algum tipo de remuneração por parte do poder público ou não? Não tive diárias. Utilizei numa viagem para Manaus, quando foram, e é permitido essa coisa, que foi uma consulta. O senhor foi num avião com outras pessoas? Foram várias pessoas nesse avião. Mas o Ministério da Saúde pagou alguma despesa sua em algum momento? Não, em nenhum momento. Nesse período? Em nenhum momento. Nesse avião que foram Vossa vários... Senhoria se comprometeu a dizer a verdade. Não, estou dizendo para o senhor que na ida, essa viagem, estavam o CONAS e o CONASENS, inclusive o assessor do CONAS, e naquele momento, quando eu fui, estava ali numa alegação de CONASENS. Então, eu estou entendendo que o Ministério da Saúde não pagou para Vossa Senhoria nenhuma despesa durante o período em que Vossa Senhoria não estava formalmente nomeado como assessor especial do governo. Eu creio que não. Eu creio que não. Eu digo isso porque... Embora, veja o seguinte, com a função, só salientando juridicamente, que se tivesse com eventual servidor temporário, teria direito, inclusive, se eu tivesse como colaborador eventual, teria, mas eu não me recordo de nenhum valor em relação a isso. Mas não se preocupe que nós vamos analisar essa qualificação de servidor eventual. Eu não sei se o nosso relator está aqui, mas depois eu falo o que eu queria falar com o relator, porque é a segunda situação que nós vivenciamos de maneira semelhante, né? Vossa Senhoria participou dessa operação acolhida, não é? Não. Não participou? Não, né? Em nenhum momento. Ah, tá. Mas é importante ver que essa operação acolhida, ela produziu muitos talentos para a área da saúde, não é? Mas em nenhum momento... Não, eu sei. Além do ministro Eduardo Pazuello, que demonstrou-se aí realmente dotado de um talento especial para a gestão pública na área da saúde, nós tivemos o senhor Carlos Wizard, que nos deu aqui um dos depoimentos mais
deprimentes que o Congresso Nacional teve a oportunidade já de assistir, não é? Junto com ele, o senhor Pazuello, como eu disse, o senhor Elcio Franco. Mas veja, por exemplo, outros nomeados da Operação Acolhida: Luiz Otávio Franco Duarte, assessor especial do ministro; coronel do Serviço de Intendência, Giovanni Cruz Camarão, coordenador de Finanças da Coordenação Geral da Execução Orçamentária da Diretoria Executiva; subtenente de Manutenção de Comunicações, André Cabral Botelho, coordenador de Contabilidade da Coordenação Geral de Execução Orçamentária, Financeira e Contábil; subtenente de Infantaria. Só da Operação Acolhida foram todas essas pessoas, inclusive vários militares que passaram a ocupar postos importantes. De maneira semelhante a Vossa Senhoria, um outro cidadão, como eu disse, que fez o depoimento mais deprimente que eu acho que o Congresso Nacional já teve, foi o senhor Carlos Wizard. Ele participou dessa operação acolhida, foi levado para o Ministério da Saúde, passou um mês lá, não sei se na mesma condição de Vossa Senhoria, mas sem ter uma nomeação como integrante do Ministério da Saúde, e teve aquela ideia genial de acabar com a pandemia, maquiando os números de mortos e de pessoas acometidas pela doença. O senhor acompanhou essa discussão que ele propôs? Não. Não. O senhor também não tem uma posição se isso seria um encaminhamento correto ou não? Não. Perfeito. Quero agora avançar aqui para perguntar a Vossa Senhoria sobre Manaus, né? Vossa Senhoria não esteve naquele período mais grave, esteve um mês antes, não é? Não estive no primeiro grave, eu estive lá. Não, mas eu digo na segunda onda. Estive em Manaus. Estive. Então o senhor pode me responder. O senhor ouviu em algum momento o assunto imunidade coletiva por transmissão ter sido discutida no Ministério? Não. Não. Qual era a posição do Ministério sobre o decreto que foi emanado do governador do estado do Amazonas naquele momento, dia 23 de dezembro? Houve alguma manifestação de ser favorável ou contra? Não me lembro desse momento, senador, de decreto, não me lembro. Pois não, agradeço. Oi? Pressionado por pessoas ligadas ao Bolsonaro. E aí, o próprio presidente, um dos filhos dele, o deputado Eduardo Bolsonaro e outros deputados, colocaram nas redes: olha, aconteceu lá em Fulano e agora está acontecendo em Manaus e tal. Era uma festa, né, que teria depois óbito de muitas pessoas. E a decisão de distribuição... Eu queria só uma colocação em relação a isso. Pelo que o Supremo pacificou e com controvérsia das pessoas, a decisão do lockdown ficaram tanto para os municípios como para o Estado a decisão. Então, era uma decisão regional. E a decisão de distribuir cloroquina, Vossa Senhoria participou dessa decisão do Ministério? Em nenhum momento. Em nenhum momento. Perfeito. Aliás, presidente, eu queria até pedir a Vossa Senhoria, já há várias pessoas convocadas aqui para falarem sobre essa temática. Eu queria sugerir que na semana que vem nós pudéssemos ouvir o senhor Pedro Benedito Batista Júnior, que é do Prevent Senior, onde foi feita uma pesquisa ilegal sobre a utilização de cloroquina que levou à morte de pessoas. O senhor José Alves, da Vitamed, aquele que pagou aquelas páginas nos jornais para defender o tratamento precoce, e o senhor Fernando Jordão, que é o presidente daquela Associação de Médicos pela Vida. Eu acho que eles já têm condição de virem aqui para nós inquirirmos essa relação promíscua entre empresas, planos de saúde e profissionais de saúde. Gostaria também de perguntar a Vossa Senhoria. Vossa Senhoria disse que não negociou
vacinas, apenas participou dessa tentativa de pacificação. Foi só isso mesmo? Nesse contexto, sim, e acompanhei uma reunião no Palácio do Planalto, onde já havia sido assinado o contrato com a Pfizer Mundial, onde o presidente e vários ministros, e pela ausência do ministro Pazuello e o secretário executivo, houve uma reunião... Agora, o senhor sabe por que a pasta da saúde, ao invés de comprar essas vacinas logo, ela foi atrás dessas vacinas que têm atravessadores, como a Covaxin, como essa AstraZeneca, que a Davat dizia que tinha e não tinha, o senhor sabe ou não? Não, essa era uma atribuição da Secretaria Executiva. Ok, muito obrigado. O senhor conhece a doutora Nise Yamaguchi? Não. Não? Nunca cruzei. Eu vi falar várias vezes, mas... Eu tive aqui uma informação, não sei se é verdadeira, quero só perguntar. Não, só a Nívia Yamaguchi, não é não é a do Fiocruz, não, né? Não. É a médica. Eu conheço a doutora... Nízia. Então essa eu conheço. Nízia, aquela eu conheço muito bem, a outra não. Nunca nem encontrei. Mas aqui me disseram que Vossa Senhoria teve um jantar com ela e com Carlos Wieser, junto com Pazuello, e que era sobre o tema tratamento precoce. Eu respondi ao senador que eu não estive nesse jantar. Não estive. Ok. É verdade que o ministro Pazuello ainda dispõe de um carro que pertence a Vossa Excelência, a Vossa Senhoria aqui? Não. Isso saiu na imprensa, mas eu gostaria de esclarecer essa situação. Pois não. Eu, quando estive aqui em Brasília, e eu fiquei aqui durante quase um ano, eu adquiri um T-Cross, inclusive financiado pelo Banco Volkswagen, e quando eu fui embora, eu estava morando num hotel. E aí mandaram posteriormente, e eu deixei estacionado, e eu não nego aqui que acabei tendo uma amizade. Por favor, cuide do carro até achar um meio de transportar. Não acho nada ilegal. Nessa questão é um carro meu, declarado no meu imposto de renda. Tenho aqui uma bicicleta ainda aqui em Brasília e tratativa de levá-la. Então, nenhum problema dizer que o carro era meu, mas não estava para serviço. Emprestei, ele ficou cuidando para me mandar o carro. Perfeito, tranquilo. Bom, eu queria só concluir aqui fazendo uma colocação. O relator precisou se ausentar um minuto. Mas... Roberto, só ainda sobre a doutora Nise, o senhor não teve nunca nenhum encontro com ela? Nenhum. Se eu encontrar o senador Rodolfo, ela na rua, eu não sei quem é. Ouvi falar... Nem no dia 26 de maio? Nenhum momento. Eu não a encontrei em nenhum momento, estou dizendo. Não teve um jantar com ela na rua Teresina, 199, em Manaus? Eu não estava nesse jantar porque eu não a conheço. Eu não a conheço, literalmente eu não a conheço. Já vi falar que inclusive ia ser ministra, vi tudo isso, mas eu não a conheço. Se tivesse conhecido, ia falar. Parece-me que essa é a casa do senhor Eduardo Pazuello, em Manaus. Conheço, só estou falando que eu não estava lá. Eu não a conheço. Se eu a conhecesse, eu ia dizer que conheço. Perfeito, não é crime. Não é crime conhecê-la. Perfeito. Não conheci. Não conheci. Bom, perfeito. Eu queria somente completar aqui, viu, presidente e relator, dizendo o seguinte, que realmente o doutor Ayrton acrescentou pouca coisa aqui ao nosso trabalho, mas tem uma coisa que é muito grave, senhor relator, e que eu queria pedir a Vossa Excelência que tivesse um olhar especial. O presidente da República é uma pessoa que não tem limite. Para ele não existem normas. Ontem mesmo ele declarou que para enfrentar esse inquérito que o Tribunal Superior Eleitoral abriu contra ele por conta das fake news que ele divulga o tempo inteiro, ele disse que ia jogar fora das 4 linhas do gramado. Ou seja, vai jogar fora da Constituição. Mas o governo dele joga o tempo inteiro fora dessas 4 linhas. E esse, juntamente com o caso do Wizard, eu não estou fazendo uma crítica a Vossa Senhoria, não. O responsável foi o ministro Pazuello com a conivência do presidente da República. Vossas Senhorias, o senhor e o senhor Wizard, eu creio que inintencionalmente praticaram uma usurpação de função pública, que é prevista no artigo 328 do nosso Código Penal,
O senhor Wizard passou lá mais de um mês no Ministério da Saúde, sem ter cargo, sem ter nada, fazendo reunião, tomando decisão, apresentando propostas, fazendo planejamento de coisas estapafúrdias, que daquele cidadão não pode sair nada muito diferente. E eu gostaria, senador Renan, que Vossa Excelência incluísse, peço encarecidamente, inclua no relatório de Vossa Excelência o indiciamento dos responsáveis por esses tipos de prática. Acho até que as pessoas que foram convidadas e ficaram exercendo uma função, aguardando, têm 15 menos segundos. culpa. Mas um governo que permite esse tipo de coisa, que trata a coisa pública como se fosse o quintal da sua própria casa, precisa ser responsabilizado. Precisa ser responsabilizado na forma da lei, não é? Então, acho que se há alguma coisa que nós possamos hoje aqui tirar desse depoimento, é isso, é que esse é o governo da informalidade, esse é o governo que o Dominguete é atendido pelo ministro da Saúde, em que alguém se reúne na mesa de um bar com um representante de uma empresa para pedir propina. Eu acho que tem que ficar claro para o Brasil, no relatório de Vossa Senhoria. Eu faço esse pedido com muita humildade, eu sei da competência de Vossa Excelência, mas isso tem que fazer parte. Eu agradeço a Vossa Excelência e ao senhor presidente. Obrigado, doutor Ayrton. São 13 horas. Deixa eu fazer a minha participação. Tem duas pessoas, tem o Luiz Carlos Reis e o senador Eduardo Braga. Ah. Então,